vídeo. E essa puppet de quatro braços é o meu animatrônico que eu inventei. Então, galera, sabe aquele vídeo da Chica? Então, galera, esse nightmare que atacou a Chica é um dos nightmares da Baby, que ficou em a solta e foi lá atacar ela. Então, galera, esse é o culpado. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado muito, muito mesmo. E beijinhos. E até o próximo vídeo. Tchau!